A intenção qualquer da fiscalização de obras é prevenir e impedir a movimentação irregular de solo, loteamentos irregulares, desmatamentos. Também a gente acaba identificando e passando para o departamento correspondente, né? E hoje em específico nós estávamos tentando, na verdade até antes, verificar, tentar chegar num local onde avistamos um desmatamento, uma movimentação de solo muito grande. No entanto, a gente não conseguia ter acesso a maiores áreas do local, do imóvel, que se encontra ali no bairro de Mininho. É, mas com a chegada do drone, foi cedido pela CEMIL, Secretaria de Meio Ambiente do Estado de São Paulo, através do Grupo de Fiscalização Integrada do Alto Juqueri. Nós conseguimos fazer uma vistoria bem mais detalhada, abranger melhor o local, ter mais certeza da movimentação e sua extensão, e a partir disso conseguimos identificar moradores da região, conseguimos detectá-los, né, acioná-los e até mesmo emitir notificação, a fim de que o proprietário apresente para a prefeitura a documentação correspondente, a documentação necessária exigida pela prefeitura.